Deu trabalho para ficar assim limpinha. Foram 3 dias com as equipes da Prefeitura de Goiânia fazendo a retirada da sujeira na casa. Nós já tiramos mais ou menos quase meia tonelada de lixo desse quarto. Aqui era a cozinha dele. Aqui também nós temos aqui o quarto, o banheiro, que assim são situações realmente muito complicadas. A Fátima é vizinha do imóvel, que estava lotado de lixo. Ela já pegou dengue 2 vezes. Foi preciso ficar internada. O morador do imóvel ficou doente e foi para a casa de um parente. Foi a oportunidade para limpar tudo. Achei ótimo, menino. Estava precisando disso muito tempo. Goiânia tem pelo menos 100 imóveis iguais a este aqui que se tornaram ponto de acumuladores. O trabalho neste local está quase todo concluído e pelo menos 8 caminhões lotados de entulho e diversos tipos de lixo já foram retirados. Isso sem falar dos focos do mosquito da dengue. No mínimo 50 foram contabilizados. A capital tem 5 vezes mais casos de dengue por 100 mil habitantes que a média nacional. Foi preciso montar uma força-tarefa. Já vínhamos trabalhando aí na conscientização, com o agente de saúde passando aí no imóvel, na residência, no comércio, e isso na realidade não tem surtido o efeito que a gente esperava. Então nós montamos essa força-tarefa para ser mais ostensivo na fiscalização e nós estamos atuando aí com os fiscais da Vigilância Sanitária, os fiscais da Zoonoses, fiscais da CEPLAN, os fiscais da AMA, juntamente com a Guarda Civil Metropolitana, os agentes de combate a endemias e também a equipe da Comurg. Só nas últimas 4 semanas foram aplicadas quase 2.000 multas em imóveis com reincidência de focos. Em valores, elas variam de R$ 2.600 a R$ 26.000 reais. Então é importante, quem tem imóvel que está desabitado, imóvel que está para alugar, nós estamos fazendo a vistoria nesses imóveis, encontrando problema ali, eles vão ser autuados. No interior do estado, os casos de dengue também estão em alta. É assim no município turístico de Caldas Novas. O município de Caldas Novas hoje, como a maioria dos municípios do estado de Goiás, encontra-se em bandeira vermelha, o que significa que estamos em alto índice de infestação. E Caldas Novas, preocupado com essa situação, hoje estamos realizando vários mutirões de combate à dengue em parcerias com outras secretarias. Marcelo Dyer, médico infectologista, diz que além da explosão de casos, há falta de kits de diagnóstico. Além de termos uma situação de pessoas doentes, nós estamos numa situação de não poder confirmar o diagnóstico das pessoas. A situação realmente preocupa. O Ministério da Saúde diz que vai resolver esse problema agora em junho, ou seja, ainda temos alguns dias pela frente com dificuldades no diagnóstico, acontecendo não só casos de dengue, mas acontecendo casos de chikungunya também, que chama a atenção. Em Anápolis, a população começou a colaborar mais e se viu uma pequena redução de doentes. Extremamente importante para manter essa redução, o apoio de toda a população na redução dos criadouros, na eliminação dos focos e dos possíveis locais onde esse mosquito possa se proliferar. Além de colaborar com a diminuição dos focos, nesse momento é indicado o uso constante de repelentes. Seja no corpo, seja no ambiente, para tentar afastar esses mosquitos e evitar a transmissão da doença.